Oi, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu venho mostrar para vocês um resultado de uma recuperação de umas orquídeas que praticamente. Então, hoje eu vou mostrar para vocês o resultado de umas orquídeas que eu fiz, que aconteceu, né, de eu perder o bulbo, perder a planta. E sobrou apenas um bulbo, dois bulbos, e hoje eu venho compartilhar com vocês. Sem mais delongas, vamos ao vídeo. Vou começar por essa aqui. Essa aqui, pessoal, é uma Cattleya violácea. Eu comprei ela bebê aqui, ó, são duas, tá? Essa aqui tá tudo bem com ela, mas essa aqui, a minha gatinha derrubou. E aí, arrancou ela. Eu peguei, plantei ela e coloquei aqui, ó, as duas nesse vasinho com reservatório. E para minha surpresa, ela ainda não enraizou, mas dá para vocês enxergar aqui? Dá, né, pessoal? Então, vejam. Essa aqui ela vai sobreviver. Também vou aproveitar mostrar para vocês, pessoal. Eu não tinha nem canal. Quando eu coloquei esse bulbo dessa Cattleya nesse tronquinho, achava que ela não ia sobreviver. Dá para vocês enxergar ali alguma coisa? Vejam a pontinha. Isso aqui é uma pórtia, pessoal, que eu ganhei de um amigo meu. E ela, por acaso, resolveu secar os bulbos. Ficaram só esse. Ficou, né? Só esse. E hoje ela tá vindo, olha, duas geminhas de brotação. Também, pessoal, essa aqui, olha, apenas um bulbo. Vejam como ele está. E vejam, pessoal, aqui, olha. Por isso que eu falo, gente, enquanto tiver viva, vejam essa aqui também, olha. Apenas esse bulbo, pessoal. Olha, o broto ainda tá dormindo, mas veja, pessoal, esse enraizamento. Ela apenas, pessoal, resolveu, né, enraizar primeiro, para depois a geminha, no tempo certo, ela vai acordar. Vejam o resultado aqui, ó. Olha essas coifas dessa raiz. Como que ela tá? Então, pessoal, nada tá perdido. Plantei elas somente aqui, olha. Nesse cachepô, olha, vejam vocês, ela foi perdendo os bulbos, perdendo, e eu consegui salvar apenas esse bulbo, pessoal. Em breve, ela vai surgir uma brotaçãozinha ali naquela geminha, né? Onde tá as duas dormindo. Mostrar para vocês também esse bulbo aqui é de uma Denfal, eu ganhei de uma amiga. Apenas esse bulbo não tinha nenhuma raiz. Eu coloquei ele aqui nessa garrafa PET com reservatório. Olha, fiz esse furinho aqui, olha. Deixei só isso aqui para manter a umidade. Coloquei isopor, esfagno, né, para manter a umidade e brita. E hoje vejam ela como que ela tá. Isso aqui, pessoal, é casca de arroz carbonizado. Também, pessoal, essa aqui é a minha Cattleya ametistoglossa. Lembram aquela Cattleya que estava no tronco, no nó de pinos? Ela foi perdendo os bulbos, perdendo, secando, né? Me sobrou, pessoal, esse bulbo. E olha hoje, pessoal,
esse brotão, como que tá lindo. Olha essas raízes. Pessoal, eu não fiz vídeo porque foi muito rápido e eu queria fazer o teste para poder trazer para vocês. Coloquei ela no vasinho de Phalaenopsis com brita e isopor. Aqui eu coloquei ele nessa vasilha de garrafa PET, fiz um furinho ali, olha. E acomodei ela aqui, deixei. Eram dois bulbos, mas um morreu e o outro ficou, né? E vejam agora, pessoal. Ela vai demorar um pouco para florescer, porque ela precisa recuperar. Ela precisa estar bem enraizada, né, pessoal? Mas vejam vocês, nem tudo tá perdido, não é, pessoal? Nem tudo tá perdido. Olha só, essas raizinhas eu cobri aqui com um pouco de esfagno, porque como é brita, né, pessoal? E como eu moro numa região quente, para manter a umidade para ela. Graças a Deus começou nossas chuvas. Agora, pessoal, eu vou estar retirando o esfagno, né? Também, pessoal, aqui eu coloquei o adubo MCL, né? Na época que eu cortei, que eu consegui salvar essa daqui. Vejam que linda, pessoal. Deixo ela quietinha no canto. E hoje, pessoal, ela tá me dando esse resultado maravilhoso. Mostra essa também, pessoal. Olha, era esse bulbo aqui, ó, que ficou. Vejam, já me deu esses três bulbinhos, pessoal. Ela vai demorar para florescer, vai, mas eu tenho paciência, né? Ela nos ensina a gente ter paciência. Quem de vocês nunca perdeu uma orquídea? Falem para mim. Essa daqui é uma prova viva, pessoal. Faz tempo que eu comprei essa orquídea. Essa daqui é uma Aloha Case. Eu, na época que eu comprei, ela era uma toceira imensa. Eu fui só fazendo corte para fazer troca. Pessoal, nunca faça isso. Eu quase perdi a planta. Pessoal, ficou esse bulbo, apenas esse bulbo, pessoal. E eu amarrei, simplesmente amarrei ele aqui nessa casca de peroba e fui cuidando dele. Coloquei ele aqui, né? Não tinha muita experiência. Teve gente dos grupos de WhatsApp que eu participo que falou: pode jogar fora, essa daí não tem mais salvação. E aí eu falei, não vou jogar fora, ela tá verde, então vou tentar. Vejam, pessoal, essas raízes. Pessoal, isso aqui já faz uns 2, 3 anos que aconteceu isso, tá, pessoal? Quero falar para vocês que não é de agora. Então, olhem, a gente nunca pode desistir da orquídea, mesmo ela tendo só um bulbo. Olhe, por que que eu salvei essa daqui? Porque na época, pessoal, eu vi, ela tinha geminha de brotação. Então, se a sua orquídea tem gema de brotação, ela pode ter salvação. Até mesmo se ela não tiver gema de brotação, ela pode dar um cake aqui, gente, né? Porque, não sei se vocês sabem, mas isso aqui, esses nozinhos aqui é onde no laboratório eles fazem o corte para poder fazer, pessoal. Como eu estava falando para vocês, na orquídea existe esses nozinhos aqui, né? É de onde, pessoal, eles fazem o meristema, eles fazem o clone da orquídea, né? Que aí lá no laboratório eles colocam, tem um jeito deles reproduzir e fazer a planta sair idêntica à mãe. É por esses nozinhos aqui, gente, tá? Igual no dendróbio a gente consegue fazer, né? Em casa mesmo a gente consegue fazer. Então, lá no laboratório eles cortam e fazem, né? Daqui, ó, esse nozinho, eles colocam produto, hormônio, e aqui vem surge uma nova mudinha, né? É onde eles falam que é o meristema, tá? É o clone da orquídea. Pessoal, nunca desista das suas orquídeas. Quem nunca perdeu orquídea, pessoal? Quem nunca salvou orquídea, pessoal?
Falem para mim. Eu tenho a prova viva essa daqui. Espero que o ano que vem ela venha me dar floração, porque, pessoal, ela já está bem grande, né? Bem toceradinha. Provavelmente, na época certa da floração, ela vai me dar uma floração, né? Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa o seu like, seu comentário para fortalecer o canal. Compartilha com amigos que cultivam orquídeas, que estão iniciando no cultivo de orquídeas, tá? E se ainda não for inscrito, te convido a se inscrever. Venha fazer parte da minha família aqui na comunidade. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!